É algo que normalmente os árbitros fazem no vestiário e tal, mas pode ter passado alguma, ou ela esvaziou, pode estar com defeito também, acontece. Arleu vem de uma jornada, né? A gente fez um jogo de rivalidade com o Grêmio, mas tá aí o Kudê, trabalho de bola do Cuesta. Levantou para o campo de ataque, tentativa ali era do Thiago Heleno. Pedro Henrique na cobertura, chegou o Gasso. Vem-se embora Marcos Guilherme, pela direita apoio do Heitor. Saiu o Abner na marcação, cruzamento. Era pro Galhardo, Thiago Heleno. Mergulhando de cabeça para mandar. Vai tirar de lá o Heitor. Bico para cima do Heitor. As duas equipes não tem praticamente refresco, né? Bateu a bola ali na mão do Thiago Heleno, porque André, além do brasileiro. Cruzamento para a área. Essa bola tá viva, essa bola tá viva. Toca de cabeça do Thiago Heleno. Heitor, condição é boa, Abel! Interessante nesse aspecto, são cinco chances. Peraí, Maurinho, peraí, vem o Abel! Bateu a bola no Thiago Heleno. Não, são cinco chances, André, no jogo e três gols, né? Todos os jogos da Liga dos Campeões da Europa. Deixa eu ver o Inter chegando, Galhardo! Então é o seguinte, R$19,90 por mês, você vai ver. Brasileirão! Vai-se embora, Patrick, partiu Galhardo pra ele. Galhardo, Thiago Heleno. Você viu? Se essa bola passa, o Marcos Guilherme chega aqui na... Minha Nossa Senhora, como reclamo. Mas é muita coisa. É um excelente jogador, fantástico, mas o que fala com a arbitragem é uma barbaridade. Tentava o Wellington. Vai recomeçar. O Vozão tentava chegar, a bola passou pela linha de lado, olha o trabalho de aquecimento. E na frente do Wilton, né? Eu também achei que ele, com o braço, parou o progresso do jogador, portanto, falta. Tentava o Matheus Sobral, veio bem o Thiago Heleno. Aqui na cobertura, a bola lá na quarta rodada, foi realmente um jogo bem ruim. A gente estava cornetando, mas no caso, com uma certa razão, né? E o Atlético melhorou de lá para cá, o Ceará deu essa oscilada, e insisto, ó. Recebeu, inclusive, um elogio lá. Boa, mina! Acho que foi do Guto Ferreira. É pra ele de novo. Vina no cruzamento. Bate a bola, explode no Thiago Heleno. Deixa eu ver o cruzamento. Então, eu falei agora há pouco que o jogo entre Inter e Atlético era às 8h30. E depois. O gol vai cair. E then the onus is on, in this case, Jorge Wilson, to create something. Oh, this is a nasty challenge. They're blacking the Bolivian visitors of Club Deportivo Jorge Wilstermann in all white with the blue trim, if you will, blue numbers and names. Ball filtering for Gilbert Alvarez. Right. It's good to see that he's up and okay, but he's gonna have to finish his chances. This one's floated in beautifully. Inside double. Confrontation between those two. Pedrinho runs into a group of Wilstermann players trying to float it into that space. It does get to Gilbert Alvarez, waiting for some help. Pichot's ability to float balls into the penalty area set up his teammates. So back line from right to left, it's Jonathan. The two center back. And in their attack, as they did in the first half, they had 11 shots. Jorge de Moura Xavier. This one floated in the header. Save Ojeda. The shot. One on one loses the battle. Torfano. It's going to be a corner kick. Right footed. In swinger. Headed out by Thiago Heleno. Didi Torrico is going to chase it down. Arrascaeta. Out wide to Orfano. Pato Rodriguez still with it. Two players coming over. Bulldogs have dispossessed the Duck.